Sou Tainá Marajoara, falo da Amazônia, do Brasil, diretamente para o programa Alice de Portugal. A cultura alimentar está diretamente ligada à identidade, ao patrimônio genético, aquilo que nos faz nos reconhecer quanto povos em nossos territórios. É o que nos dá o nosso pertencimento. É garantidora da nossa saúde integrada à natureza, da saúde do planeta, das matas, dos animais, das águas. É uma resistência pela sociobiodiversidade. É uma resistência ao não envenenamento das crianças. A nossa luta é pelo nosso patrimônio alimentar. Não queremos biofortificados. Biofortificados não são alimentos, são mutações. E são mutações que vão ter impactos nos nossos corpos, vão ter impactos nas nossas terras, vão ter impacto nas nossas águas. Não queremos agrotóxicos. A história já ensinou que a Revolução Verde nos deixou de herança cânceres, doenças, malformações e dívida externa no Hemisfério Sul. Não queremos fertilizantes. Que são fertilizantes para transgênicos, mas são esterilizadores dos nossos solos. A luta pela cultura alimentar é uma luta pela vida, é por políticas públicas culturais, reconhecendo o valor cultural do alimento. Eu não estou falando de valor cultural, de roteiro gastronômico, de cozinha espetacularizada, de cozinha para um turista ver. Eu estou falando da garantia de ser quem nós somos por meio de nossos alimentos, por meio de nossas práticas, os nossos rituais, as nossas mitologias, as nossas estéticas próprias. A dominação simbólica atinge o gosto. A dominação simbólica atinge a universidade e uma dominação intelectual sobre nós, sobre as nossas técnicas de cozinha, sobre as nossas técnicas de preparo, sobre o manejo da biodiversidade. A cultura alimentar é democrática. A cultura alimentar é agregadora. É agregadora de pescadores, é agregadora de artesãos, é agregadora de construtores de montarias, dos nossos arquitetos das casas de farinha, dos nossos engenheiros tradicionais. E ela também é contemporânea. Eu estou falando de cultura. A cultura não é estática, a cultura é híbrida, a cultura é contemporânea, a cultura é em transformação, a cultura é um elan. Então, que todos estejamos juntos e salvamos o planeta por meio de nossas bocas. A extinção do alimento também passa pela boca, a extinção da vida passa pela boca. Tomemos conta da nossa cultura alimentar.